Gente, eu tô com um Peugeot 206 2001, 2002, motor 1.0, 16 válvulas. Foi feito. O motor desse carro foi feito geral. Regulei válvula, tudo no grau direitinho, porém ficou um barulhinho. Aí eu pesquisei na internet e não vi um vídeo sobre o que poderia ser esse barulhinho. É tipo fosse um batido de válvula forte, como se fosse um carro a diesel. Aí eu pesquisei sobre a posição dos pistões. Esse carro, ele trabalha com o primeiro pistão, não é esse aqui, do lado das correias. O primeiro pistão é do lado da caixa de marcha. Então a seta do pistão tem que ser virada pro lado da caixa. Tá vendo? O que acontece? Tá vendo essa marquinha aqui, ó? Eu montei ao contrário, achando que seria igual aos outros pistões, né, dos outros motores. E esse pouquinho aqui, ó, dá pra ver a marca aqui na ponta em cima aqui, ó. Tá vendo mais escuro aqui? É onde tava pegando. Aí o que acontece? O barulhinho não era nem válvula, nem tucho, nem nada. Era o pistão pegando um pouquinho no cabeçote. Aí eu desmontei tudo de novo, ó. Como vocês estão vendo aqui. Tá vendo? Pra colocar o pistão do lado certo. Que é assim, ó. A seta pro lado da caixa. O que acontece? Dá pra ver, ó. Deixa eu focar. A cava da válvula de escape é maior do que a válvula da admissão. Olha no cabeçote como que ficou a marquinha. Tá vendo aqui a marquinha? Então, essa marca aqui, ó, ela foi batendo aqui, ó. Só que ela tem que ser ao contrário, tem que ser assim. Aí eu vou montar de novo pra ver o que vai dar, mas acho que é só isso mesmo. Tá vendo? É um Peugeotzinho. Fiz geral. Ficou até bom, ficou um funcionamento bom. Porém o barulhinho não acabou, mesmo regulando a válvula. Aí eu peguei e fiz uma ferramentinha de grau, porque eu não tinha ferramenta, fiz uma ferramenta de grau pra regular a válvula. Porém não é a válvula, né? É o pistão batendo mesmo. Eu comprei uma junta, um kit de junta, o jogo de junta dele aqui veio com junta de aço, né? De metal. Só que aí eu vou optar em colocar junta de fibra de novo. Ela é melhorzinha do que essa de aço, eu acho. O carro já foi mexido já umas vezes, entendeu? Então, vai ficar a dica aí. No caso aqui tinha barulho, entendeu? Na hora de montar tem que colocar a seta certinha, que isso aqui no caso é o contrário, ó. A seta pro lado da caixa de marcha. Vou montar de novo pra ver o que vai dar. Valeu.